E aí galera, estamos de volta com mais um unboxing e é do Super Street Fighter 4. A gente comprou justamente, vocês sugeriram pra gente comprar pra fazer o gameplay Fight Night. E logo depois desse vídeo vai emendar com o gameplay Fight Night. Vamos abrir aqui a caixa do Street Fighter, né? É só falar que ele falou vamos, mas ele não disse porque. É, exatamente, tá o Gabriel tá aqui também. Que eu estou aqui. Você viu que eu utilizei a caneta, tinha a espada Jack Sparrow aqui, mas eu preferi utilizar a caneta mesmo. Tem esse celofane maldito aqui, vamos ver o que tem. Eu não sei se tem algum DLC, se tem algum extra aqui dentro da caixa, vamos descobrir agora. Todo mundo tá vendo aí, na moral? Tá, mostra a parte de trás da caixa, mostrou? Mostra a parte de trás aqui também, ó. Tem 10 personagens a mais do que o Street Fighter 4 normal, esse aqui é o Super, né? Uhum. Normal, caixa de padrão, o jogo aqui, né? E o manual, vamos ver se tem alguma surpresinha dentro do manual. Não, cai algum DLC daqui, não. Ah, tem... Ih, maneiro, tem os golpes de todo mundo, ó. Maneiro mesmo. Os personagens atrás. Tem... O manual grande, até mais do que normal, assim. Os controles. Depois eu vou conferir se tem algum DLC. Eu acho que não, hein. Acho que veio sem nada. Normalmente o DLC vem separado, né. Vem só uma coisinha só, né. Bom. Pô, maneiro mandar os golpes ali, né. É, maneiro. Tem os golpes já prontos. Então, isso, galera, esse foi o unboxing. E agora a gente vai seguir com o Gameplay Fight Night de Super Street Fighter 4. Eu espero que vocês gostem, como a gente gosta muito de fazer, eu espero que vocês gostem também. Então é isso, galera. Então, vamos partir pro Gameplay Fight Night. Superman wins. Fight Night, dessa vez estamos jogando Super Street Fighter. Vocês acabaram de ver o unboxing dele comigo, com o Adriano. E quem tá no primeiro controle é o David Jones. E quem tá no segundo controle é... Eu, Adriano. É o Adriano. E a gente vai fazer do Street Fighter. A gente quer fazer um monte de gameplay do Street Fighter. E a gente vai pela primeira vez fazer o que vocês pediram pra gente fazer há muito tempo aí. Variar os personagens. Cada luta vamos fazer um personagem diferente. Então a regra é a seguinte: melhor de 5. A gente não pode repetir o personagem que a gente usou. Tá bom. E que o outro não usou também, senão fica repetitivo. Entendeu? Beleza. Vamos jogar com vários personagens diferentes. Tá, eu já vi que eu vou tomar uma surra nisso aqui. Vamos, né? Não, vamos começar. Eu vou começar de quem? Vou começar com o melhor. Beleza. Pô, então... tu vai começar com o melhor, então... É, então quem é o seu melhor? É, o Ryu. Beleza, então a parada é, você não pode nem depois escolher o Ken, nem eu posso escolher o Ryu. Beleza. Certo? Então vambora. Fechou. Ó, galera, eu jogo bem Mortal Kombat. Isso aqui eu vou tomar uma surra. Ah, o jogo Street Fighter há muitos anos também. Anos, hein? Não, faz tempo. A gente tem jogado muito Mortal, que Mortal tá bom pra caralho esse Mortal Kombat. Tá muito bom. Vai ter mais gameplay Fight Night Mortal Kombat. Eu não joguei até hoje no Mortal Kombat, né, gravado. Só de brincadeira, gravado ainda não, né? Só brincando, tem que fazer um Jax Scorpion lá. Né? Jax Scorpion, meu irmão. É, vamos ver se vocês preferem. Eu quero que vocês me digam... Não, depois de conversa, agora vamos pro fight. Quero saber disso. Vamos lá. Blá, blá, blá. Vamos pra porrada. E eu adoro mandar umas coisas filosóficas, né? Aí, ó, começou. Hadouken! Ah, qual foi? Tu tirou o Ratatatourugue ali com... Amor, eu sou... É o Ken, cara. É o cara seguinte. Toma, olha o Yugi. Nossa, passa por dentro? Ah, passa por dentro, mas aqui desde que o Street Fighter... Street Fighter então toma de volta aí, pai. É. Fete seu trouxa. Que isso? Cara, só pra te dizer, eu sei que você... Se você não é, que eu também sou especialista de Street Fighter, não. Mas esse ataque das corujas é o pior golpe que existe. Eu não sei nem o que é isso. Esse golpe aí, essa merda aí. Isso aí que tu fez aí? É, o pior golpe que existe. Então, sério? Não, sim, falando sério. Muito ruim, tudo tira ele. Você... Nossa senhora, como é que foi uma beleza aqui, ô louco. Caraca, defendendo. Quem? É, tomou dano na defesa e morreu. Eu não sei como é que é o especial dos caras, meu irmão. Pô, cara. Eu tô tentando aqui, não tô conseguindo. Se pra lá, se pra cá, vambora. O que foi? Fala, Adriano. Lá em cima ali, ó, três meninos lá.
Ah, é, já tá 3 wins aqui que a gente ficou brincando antes de começar o gameplay. E eu já tomei um pau nos 3, pra tu ver. Ah, eu sei jogar essa porra não, meu irmão. Pô, passou por dentro? Como assim? Ih, tá, então agora virou bom, hein? Não. Qualquer coisa que você faz tira com a... isso aí, por isso que é uma merda, entendeu? Hadouken, toma. Ai. Agora foi. Como é que você mandou isso? É ah, foi? Meu irmão. Não me pergunte. Roça. Arte de roçar isso. Isso aí. Toma. Por que teus golpes tiram mais? Tu botou handicap 1000. O handicap tá 100, como o seu também está 100. Ken wins, David Jones. Vai estar tá um monte de gente Adriano me zoando aí. Meu irmão, Street Fighter, esse cara onda. Agora, quero ver jogar o quê? Também, Mortal Kombat. Vambora também, cara. Não tem essa comigo não. Select Character. Porra, 1x0 o cara aí. Tomei uma... 1x0. Tomei uma surra aqui. O Adriano vai perder, depois quem vai perder é o Bruno. Vambora, próximo personagem. Tomei-lhe uma surra, meu irmão. Vou jogar de Dalsim, maluco. Jogar de Dalsim? Jogar de Dalsim. Então vou jogar de Sagat. Sagat é sagaz. Tiger Robocop, né? Tiger Robocop, isso aí. Ah, Street Fighter é muito bom, cara. Lembra que eles lançaram um novo, porque lembra muito minha infância, jogando lá Street Fighter 2, era... Pô, jogava no Super Nintendo, viu? Caraca, era muito legal. Mega Drive, quando tinha Super Nintendo, era daquele povo que gostava da Sega. É, eu já gostava da Nintendo. É. E aí agora a Nintendo e a Sega estão fodidas, as duas. É, puta que pariu, né? Brincadeira, né? Vamos lá, olha o Dalsim. Caralho, boladão. É, muito sinistro. Olha o olho dele, moleque. Possuído. Ele Caraca. É possuído 100% do tempo. Olha o braço cara. Do Sagat, parece o meu. É. Fortão. Fortão gigante. Até a pose de luta Caraca, igual a minha. Caraca, tá com a fralda do Dalsim, toma. Porra, qual foi, meu irmão? Esses bicos aí, soco, filha da puta aí. O Dalsim só faz isso, tá? Então, eu vou de bico então também, ó. Tem uma perna grande aí, ó. Yoga Fire. Não, não dá, meu irmão, não dá. Yoga Flame. Então vai tomar um Tiger Robocop aí. Caralho, cara, só dá o Dalsim, ó. Não dá, maluco! Ah, mas ele é roubadinho mesmo. Não dá! Moleque, olha onde que vai o braço do maluco, moleque. Vai muito longe. Porra, não dá, cara. Nem pra chegar perto. Mandar de Yoga Fire, Yoga Flame. Irmão, é pular pra cima dele bico. Ai, não dá. Nossa, ele é meio roubado mesmo, tá? Não dá pra chegar perto, sempre. Cara. Yoga Fire. Olha a distância, moleque, de um lado da tela ao outro. Ele me olhando pulando, só isso também. Caraca, calma aí, cara. Porra, tem que apelar aqui do jeito que dá, meu irmão. Caraca, calma aí, cara. Eu vou apelar, meu irmão, do jeito que dá pra mim. Só canelada, moleque. Meu irmão, é luta de taekwondo, meu irmão. Taekwondo não, é de Muay Thai, porra. Muay Thai, é só canelada. Aí, ó. Só Caraca. Canelada na lata, ó. Não, você é um caralho, meu irmão. O negócio é pequeno, meu irmão. Ai, buga feio. Tiger, eu não tô mandando Tiger Robocop não, cara. Tô tentando mandar aqui o especial dos filha da puta. Já vi que eu vou perder de novo. Ai, meu Deus, o que que é isso? Ah, não vai. Eu tentei mandar o meu, mas não tá indo. Tá vendo? Não tá. Ah, aí, perdi. Dalsim, tá. Wins, Dave Jones 2. Tu tá comemorando ainda, cara? Vamos jogar Mortal Kombat pra ver se eu não te dou uma surra. Pô, você pode até me ganhar, me dá uma surra dificilmente. Dou uma surra. Tá bom. Bora. Ai, aqui cara, botei rematch e tu botou select, fodeu. E agora? Não sei. Ah, troca. Ah, deu certo. Então o primeiro controle, então. É, entendi. Eu vou jogar com a Kami. Falou isso. Pô, meu irmão. Com quem eu quero tomar uma porrada agora? Vou de Zangief. Atomic Buster é o pilão. É o pilão, meu irmão. O famoso pilão, Atomic Buster é o pilão. Uma random. Vamos que vamos, galera. Pô, não vai nem ter 5, cara. Não, você é só 3 que eu vou ganhar agora. A não ser que você seja revelação jogando de Zangief, eu não sei. Porra, tu acha mesmo? Pô, o Zangief é bom, cara. Quem sabe jogar com ele é sinistro mesmo. Ah, pera, repete a frase.
que é isso, cara? Tu enfia o borrego ali, quem sabe jogar com ele. Ah, tá. Quem sabe jogar, né? Cara, o Zangief tá fraco, tá? Nossa senhora. A cicatriz do braço dele é maior que minha cabeça. Ó, vou fingir que sou o Bruno. Pô, são 2h34 da manhã, eu tô morrendo de sono, por isso que eu não tô jogando bem. Caraca, calma aí, cara, calma aí, Tom. Tomar no cu, meu irmão. Comigo é só soco na lata, assim, ó. Pum, é bico na costela, ó. Caraca, tô muito pau. Calma aí, deixa eu voltar o normal. Porra, alô, alô! Ah, qual foi, cara? A câmera é muito boa, mano. Eu gosto muito dela, mano. Ela é muito boa. Ah, tô vendo que ela é boa mesmo ali. Boa mesmo? O que, que é isso, cara? Que isso, ela é boa mesmo. Que isso, novinha? Bora. Pega pela trança. Filha da puta. O que? Mandou o cara ser sei lá o que eu mandei, meu irmão. Que isso, novinha? Toma. Bum. Ladrão. Ladrão por quê? Porque